Boa tarde a todos. Miriam. Vou pôr aqui um pouquinho de música. E então? Então? Está tudo bem com vocês? Desde ontem? Olá, Gata Gwen, bem-vinda. Tudo bem? Então, já agora, pessoal, como é que está o som? Podem-me dizer como é que está o som? Se está baixo, está alto? Se não conseguem ouvir? André, se estiveres aí, diz-me como é que está o som, se me ouves bem, se me ouves mal. Está bem, eu sei que as marteladas é do meu vizinho de cima, mas eu gostava de saber o meu som e a música. Comigo está tudo bem, obrigado. E então? Se consigo fazer aqui uma coisa. Ok. Muito bem. Então, novidades. Estão todos bem? Está tudo bem com vocês? O que é que se faz? Espero que tudo andar com vocês. Pois é, decidi fazer uma mini livezinha. Vamos editar mais umas fotozinhas para o pessoal ver. Aqui estou a experimentar fazer uma nova cena. Estou aqui. Marteladas estão a andar. O meu vizinho está a dar marteladas a farto e feio. Vamos lá ver se eu consigo encontrar isto. Ok. Ok, vamos lá começar isto. Então vá, o que é que acham que a gente deve editar hoje? Vamos lá aqui abrir.
minha pastazinha. Vamos pôr isto aqui a ver um bocadinho melhor. Já sei o que é que eu vou editar. Vamos editar aqui. Espera aí. Foto da Pretzel. Pretzel Cosplay. Se calhar vou pôr isto em um bocadinho maior. Ok. Então, estou a ler as mensagens. Vamos começar. Então, como sabem, eu gosto de puxar logo de início. Vamos duplicar primeiro esta layer. Ok. Agora vamos fazer contraste. Espera aí. Se consigo fazer aqui uma coisa. Então vamos lá ver. Fazer aqui o Dark Contrast. Gata Quen, queres entrar na live? Com câmera e tudo? Queres entrar? Falar um bocado? Ok. Ela respondeu a ti. André, lê o chat. Vamos lá puxar os contrastes. Vamos aqui aumentar um bocadinho aqui o contrastezinho. Ah, o Roberto está a trabalhar. Já agora, oh André, como é que está a música? Podes-me dizer? Bring it back.
Estar aqui a disfarçar um bocadinho estas coisinhas. Não, André, esqueci-me outra vez. Peço desculpa. Hoje também não vai dar tempo para fazer tal coisa. E perguntinhas? Vocês hoje não têm perguntinha? Meu Deus! O que é que se passa com vocês? Stood at the edge too long and watched the waves carrying us all along. Farther than I could see. That's when I reached the end of me. Empty up in the sky. Light wasn't full exposure. One bullet to the border. My heart was taking over. I forget my lows in the afterglow, in the afterglow. Solace is composed in the afterglow, in the afterglow. Better is unfold in the afterglow, in the afterglow. With the sun, any chance to hold on? One more is gone. After the taste, I'm desperately chasing. Nothing else quite equates to a piece I'm feeling after a taste. I won't need to waste my time in pain, 'cause I never know this feeling. I forget my lungs in the afterglow, in the afterglow. Solace is composed in the afterglow, in the afterglow. Forever is unfold in the afterglow, in the afterglow. Rock and Rodas, bem-vindo. Então, tudo bem? Então, como estás? Como é que tem sido o teu dia até agora? Está tudo bem?
Ruben, como é que é? Por aqui está tudo a correr bem, graças a Deus. Queres o som do meu micro? Me sinto melhor? Já está! Já levantei! Queres o quê? Está melhor, senhor Ruben? Já levantei. Que eu cá estou com o micro no máximo. Mais. Está no máximo, quase. Só se eu falar mais esperto, só se assim tiver melhor para ti. Bem, e agora? Está melhor? Está quase no máximo. Posso abaixar um bocadinho o som. Então, Ruben, não queres entrar? Vai, espera, estás a trabalhar, não é? Pronto, já está, já aumentei o máximo. Aqui um bocado está o pessoal a dizer, ah, não ouço. Olha, e a Jennifer tem os olhos lilazes, né? Roxo. Né?
Já não me lembro. Yolanda, bem-vinda. Como é que estás? Tudo bem? Jennifer, Jennifer, Jennifer. Jennifer. Estou à procura dos olhos. Para ver mais ou menos a tonalidade certa dos olhos da Jennifer. Essa é mais ou menos a tonalidade certa. Não estou a ver o que é que vocês estão a dizer. Teus olhos roxos, pá, está bem? Escusas de falar assim, está bem? André. Não, não é. É Jennifer. Mal. Eu sei porque foi ela que me disse, tá? Porra, estás-me a chamar. Isto é de Jennifer, eu sei. Estás-me a chamar ignorante. E agora? Deixa-me lá ir tratar dos olhos à minha maneira. O Ruben vai criticar a minha maneira de olhos. Tô fixe, né?
Bem, mas lá vai haver aqui uma coisa. Se consigo fazer uma cena. Trouble giving in the inhibition. It's kind of fun. You got me begging you, begging you, pretty please. You got time to keep, but I'm begging you all my knees, all my knees. Just want you to want me. Estou a tentar ver. E então? E vocês, pessoal, que estejam aí, podem fazer perguntas. Estejam à vontade. Ah, hoje só vou editar uma. Provavelmente só esta. Provavelmente só esta. Porque, entretanto, depois também tenho que ir trabalhar. Acho que vou fazer mini lives e editar fotos. Não vou fazer muitas. Mas para conviver com vocês e depois saber uma opinião de vocês.
Pois, Hogwarts Legacy. Pois é, tivemos a ver o State of Play ontem, não é, André? Pá. Estou curioso. Estou curioso e. Pá, acho que não é bem o meu tipo de jogo, mas estou curioso para saber como é que. Curioso para saber como é que o jogo se irá desenvolver. Mas estou muito curioso de saber como é que o. Já porque sou fã de Harry Potter. Ao contrário de ti, André. Né? Ao contrário de ti, tu ainda só viste Fantastic Beasts, mas não viste Harry Potter. Ah, foi a tua namorada que viu. Ok, pronto. Desculpe. Vou fazer o poder dela. Que é a procura de outras coisas que eu tinha aqui. Onde é que está? Agora não encontro isto. Foge.
Acho que é este. Não. Acho que não é este. Não me lembro onde é que eu pus aquilo. Estou bem hype para o Hogwarts Legacy, espero que não seja tipo o Cyber. Pois, sim, também é verdade. O André nessa parte até tem razão. Isto é do coisa para matar, é ele. O filme Dragon Ball foi adiado? Para agosto? A sério? Oh, fuck. Hold up, remind me what happened last time. What I heard before, maybe jade of blood and soul. Girl been bad to me, it's asking me my heart's a dark tambourine. Post recovery, found in a piece. I don't need no one else to need a feel validated. It's all full. Tô mesmo triste agora.
Andou a limar as arestas. Dizem que o rumor houve um hacker que apagou grande parte do trabalho do. Fogo, a sério! É muito mal. Grande parte do filme. Fuck. It was all the lie I fell for.
Então, esse é o filme que eu estou bem ansioso, é para o Sonic. Por acaso é um dos filmes que eu estou bem ansioso. Ainda não viste o primeiro, Ruben? Fuck. Portanto, a série, meu, isso. Pois, acredito, o Ruben é assim.
Ia mandar uma cena. E agora, vamos fazer aquilo que eu mais gosto. Ok, servido. Um chocolatinho. Que tal? Que tal o chocolatinho? Querem um chocolatinho? Não posso abusar, mas... Ninguém quer entrar no live hoje. Eu bem tento alguém querer entrar na live, mas ninguém... Ninguém quer vir hoje. Ok, tenho que apagar aqui umas coisas. Ai, né? Me so wrong. E então, pessoal, mais. Ah, olha a piadinha do Ruben. Estou, mas conversa consigo fazer duas coisas ao mesmo tempo, graças a Deus. Pode ser assim. I'm editing your photo on the live stream today. I hope you like it, the final result. Vou sender a message. Estava a mandar uma mensagem à Pretzel a dizer que estava a editar a foto dela ao vivo.
Luana. Agora vamos fazer a parte final, que é... Flex? O que é o flex? Há um motivo, está bem, agora percebi-te. Gabar-se, não, nem por causa disso, até porque ela queria ver uma foto editada e então escolhi esta. Sabes bem que eu não sou de um gabar. Tentar aqui fazer uma coisa. Sim, até parece que é verdade, ó Ruben, que só mostro fotos minhas. Não é que seja mentira, mas... Já agora, a música, vocês ouvem bem? Thank you.
Tem ideia. O que vocês acham? Deem lá a vossa opinião. Gosto ou não gosto? Vocês são más pessoas. Antes e depois. Deixa eu ver se consigo fazer aqui uma coisa. Eu acho que ficou resultado muito correto. Let me see if I can do this. Yeah, acho que é isto. Acho que fica. Estão em overlay, sim. Estão. Vais-me fazer alterar esta cena toda? Queres que eu meta os poderes todos em screen? Como é que tu metes isto em screen? Ah, screen. Não é que eu gosto muito assim.
A questão não é de aprender, tipo, estava a ver da melhor maneira que eu uso. Não é, a questão não é de não aprender contigo, estás a perceber? Sim, eu estava a achar da maneira que eu até curtia, por acaso até gosto assim. Eu primeiro antes disso experimentei o screen. Por acaso experimentei, mas por acaso até gosto mais desta. Mas pronto, está finalizada. O que é que me dizem? Qual é a vossa opinião? Por acaso gosto muito. Bem, vou salvá-la. Ok, já percebi. Estou-te a perceber agora. Agora, yeah. Percebi a ideia. Deixa lá ver se eu tenho aqui alguma foto que dê para editar facilmente. Ok, vamos editar esta aqui. Ok, vou editar esta do Spider-Man, assim facilinho. Uma edição fácil. Pá, o Ruben está bem, eu sei, tu és mais top nisto que eu, meu. E credo, sim. Sabes que eu agora não faço isso pelos fios, agora ajuda-me a aliviar a cabeça. Estás a perceber? Thank you.
Sim, isso é verdade. Posso aprender truques mínimos. Detroit Become Human, já joguei. Por acaso é um dos jogos que eu não platinei, mas por acaso um dos jogos que até gostei bastante.
Olha, não há cosplays fixe. Por acaso é um dos jogos que eu curti bué de fazer. Bem, isto foi uma edição mais simples. Too drunk, can't call. That's why you left me for someone else. I'm just trying to make last call. Get drunk while you fall into love with someone else. Prontos, e acabei. Uma montagem simples. E aqui está Spider-Man Venom. E pronto, pessoal, obrigadinha por terem-me feito companhia a todos vocês. Eu breve devo fazer agora todos os dias, se calhar, provavelmente, vamos ver. Uma mini livezinha a editar-me uma ou duas fotos básicas, simples, está bem? Com conselhos vossos, deem ideias, está bem? E conselhos, ok? E é tudo, está bem? Vemos no próximo live.
Não se esqueçam. Dia 27. Deixa-me ver a data. Exatamente. Dia 27 temos live do Between Two Geeks, quer dizer, aqui também. Com umas surpresas agradáveis. Por isso não percam. Ficamos à vossa espera, está bem? Até lá. Abraços fortes.